a veste não. Amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada, se a veste não. A lagarta rasteja até o dia em que cria asas, se a veste não. Que a burrinha da felicidade nunca se atrasa, se a veste não. Amanhã ela para na porta da sua casa. Posso esperar pra ver?